Eita, cuzão, agora você pode ser um apoiador do canal e receber várias recompensas, além de participar de grupo no WhatsApp, TS, Facebook, qualquer valor é muito importante, então valeu, cuzão! Fala aí pessoal, beleza? Que eu deixo mais um vídeo de Point Blank, galera. Vocês estão mais uma vez esse Point Blank. Dessa vez aqui tem o nome Station, modo snipeira, cara. Faz tempo que eu não jogo modo em snipe. Vamos aqui nesse modo de snipe marotex. Já havia snipe do maldito aqui, cadê esse maldito? Eu vi snipe. Ah, tá aqui snipe dele, mano. Por snipe de bugada. Eramos de novo. Nossa, na teta. Pega na teta, seu niga. E vamos aqui, vamos lá. Modo sniper aqui, tentando varar o cara ali. Eu acho que tecou, hein? Tecou, mano. Caralho, mano. Cheitec, tecando, uma varadinha. Não é nada bom pra começar. Tamo jogando de M7, cara, eu tô curtindo pra caramba o kick da M7 agora. Pegamos mais um aqui, um gordão maldito. Cadê? Opa, vi um carinha ali, hein. Vi um neguinho ali, ó, tem mais um ali. Morre, niga, vamos lá, clã. Tamo aqui focado, ó, tamo começando bem, sem morrer, ó. Errei, nossa senhora, onde que pegou? Nossa, piercing shot, caralho. Piercing shot do caralho. E vamos que vamos, tamo começando focado já, hein. Tamo começando focado já com o piercing shot já pra começar. E vamos que vamos, cadê? Nossa, cara, me tecou, mano, 7 de vida, agora que eu vi. Opa, Paranauêzinho, Paranauê, Paraná. Cadê o cara? Ah, maledito, mano. Fabrício, cara, Fabrício já me matou. E vamos lá, clã. E vamos que vamos, galera. Caralho, deu uma travadinha aqui, cara. Deu uma travadinha aqui, meu jogo bugou. Mas vamos, que modo snipeira. Vamos lá, tamo já quantos, cara? Tamo 5/1 aí. Já dei meu piercing shot pra começar, caralho. E hoje eu tô bolado, mano. Hoje a mira tá certeira. Não adianta se esquivar. Eu vou atirar. E vamos que vamos, cara. Lembrando, cara, já deixa aquele seu like no vídeo pra fortalecer o canal, cara. Aquele seu like no vídeo ajuda pra caralho, mano. E vamos lá aqui já, ó. Qual a melhor faca pra dar kick, mano? Eu tô jogando de M7 aqui, velho. Mas eu curto muito jogar de... Nossa, bag! Outro PS, mano. O bagulho tá... Mano, eu tô quase todo modo sniper, cara. Eu tô dando um PS, mano. O bagulho tá doido mesmo, ó. Pegar mais um aqui. Nossa, eu tô muito... Ah, nossa senhora, Berg. Como assim, mano? Como assim? Salve aí, Crazy Vírus aí, é nóis, caralho. E nós estamos bolados de sniper, mano. Mano, eu tô curtindo bastante agora da kick de M7, velho. Eu curtia muito a dual, mas eu não sei porque a M7 tá, sei lá, mano. Parece que tá, não sei, cara. Eu tô curtindo pra caramba jogar de M7, da kick de M7 de sniper. E galera, já fica aí uma, tipo, um comentário pra vocês, de vocês no vídeo aí, qual a melhor faca que você acha pra dar kick shot, mano. Ah, meu Deus, velho. Vocês viram isso, mano? Pra mim, atualmente, é a M7, mano. Comenta aí qual é a faca que você acha melhor pra dar... Meu Deus, cara. Pra dar kick scoop, mano. Tamo 15/4 aqui já. Tô errando tudo aqui. Calma aí, Berg. Vamos calmar aí, Berg. O cara passou ali, ó. Meu Deus, mano. Agora que eu tô falando que eu tava acertando tudo... Vou matar os caras parados, mano. Eu não consigo mais matar os caras andando, mano. Pera aí, deixa eu me concentrar aqui. Tamo 17/4. E vamos que vamos, Bag. Vamos que vamos. O cara deu um PS ali, já boladão. O cara já morreu aqui. Ah, Bag. E vamos que vamos, clã. A M7 tá uma delícia pra dar kick, mano. Tamo voltando aqui aos poucos com o PB, ó. Tamo 17/5 já. E os caras do outro lado não são muito ruins, não, cara. Os caras são bonzinhos, mano. Não tamo no servidor de noobs, não. Tamo no servidor aqui... No servidor dos mitos, que é o servidor dos hack, né? Caralho, cuzão. Ai, meu Deus, Berg. Ai, meu Deus, Berg. Vamos lá, ó. Amor. Mano, quem é Thor perto de mim, né, cara? Nossa, eu quero dar um PS. Eu quero dar um PS. Nossa, ia ser PS de 3, caralho. De 4, mano. Ah, não, mano. Ah, não, cara. Que merda, velho. Ah, mano. Que merda, mano. Ia ser um PS de 4. Fodástico, mano. Caralho, cuzão. Nossa, eu desanimei, velho. Na moral, mano. Na moral, desanimei pra caralho agora, mano. Não dá nem mais vontade de matar, ó. Ah, mano. Mano, galera, comente aí, cara. Ia ser um PS de 4 ou de 3? Mano, ia ser um PS lindo ali, cara. Ia ser um PS de 4 ou de 3, mano. Depois eu vou dar um replayzinho pra ver como que ia ficar aquele PS, mano. Ah, mano, fiquei desanimado pra caralho. Agora tem um cara ali, mano. Olha o cara aqui atrás de mim. Sai daqui, arrombado, caralho. Sai, arrombado. Morreu mais um aqui, vamos lá, velho, vamos lá, 19/8, clã, vamos lá, clã. Mano, se desanima, né, velho, às vezes quando você, tipo, perde um piercing shot muito foda elástico. Tamo 20/8, vamos lá, M7 tá dando sorte, então não vou trocar M7, ai, maldito,
Maledito tempo, galera. E agora, lembrando, cara, que agora você pode ser um apoiador do canal. Você pode apoiar o canal e concorrer a vários sorteios aí. E também vai ter. Tem o grupo dos apoiadores do canal. Tem o WhatsApp pra quem apoia o canal. E a gente tá. Caralho, eu vou matar aquele cara varado, ó. Ah, tem como, mano. Como assim, Berg? Morre, nigga. Sou mais rápido do Oeste. Ah, não. Vamos lá, Berg. 24. Tamo 24, 10. Vamos que vamos. M7 do poder, mano. M7 é muito boa pra dar kick, mano. Só vai, Berg. Só vai, Berg. Vamos lá, clã. Mais uma. Ah, maledito. O Manny, mano. Vamos lá. 24, 11. Ah, mano. Depois daquele... Depois daquele PS perdido, sério, eu vou falar pra vocês que eu desanimei pra caralho, mano. Eu desanimei, cara, na moral, mano. Ele dá um PS de 4, mano. Ah, velho. Acho que eu nunca dei um PS de 4 na minha vida, cara. Ah, ainda morri, velho. Da onde, Berg? Ah, o cara tá atirando no outro e me mata. Tá bom, mano. Tá bom, mano. Vamos lá, clã. Vamos lá. Vamos pegar pelo menos 30 kills, mano. Vamos pegar 30 kills. Vamos tentar pegar 30 kills. Sai, arrombado. Não! Caralho, esse Fabrício, mano. O moleque não erra um tiro. É a lenda do game. Sai daí, caralho. Vamos lá, time. Vamos lá, time. Mó de snipeira, mano. Mas eu tô triste, na moral. Fiquei triste pra caralho. O cara me tecou aqui. Tequei o cara ali. Ó, o mano, o Fabrício não erra um tiro. Ah, Fabrício, você tá com o que aí, ô arrombado, caralho? Ai, meu Deus, mano. Ai, meu Deus. Fabrício! Filha da... Caralho, mano. Esse... Opa, o Fabrício entrou na sala agora, mano. Nossa, não erra um tiro, velho. Como assim, velho? Tô chorando mesmo, velho. Tô chorando mesmo. Eu choro mesmo porque o cara não erra um tiro, mano. Só me mata, velho. Você pode estar na putz que pariu, mas o cara vai acertar um tiro, mano. Ah, moleque agora virou a lenda do jogo. Vai pro PBC aí, Fabrício arrombado. Ai, meu Deus, mano, agora foi outro. Deadpool agora, Deadpool entrou na sala. E agora o meu frag tá uma merda, mano. Deu pra matar, matamos pra caralho no início. E agora a gente tá só morrendo, mano. Que raio, tudo... Não, mano, foi tudo culpa daquele piercing shot, cara. Eu tenho certeza que se eu tivesse acertado aquele piercing shot, cara, eu estaria matando muito, mano. Porque eu ia estar mais motivado, tá ligado? Morre aí, caralho. Agora eu tô puto, mano. Eu tô puto, caralho. Eu tô puto, caralho. 31/19. Nossa, que frag bosta. Vamos lá, clã. Fizemos 30 de frag já. Deu pra brincar. Falta só 5 kills, caralho. Vamos lá, clã. Vamos lá, clã. Tem um Fabrício. Fabrício, arrombado. Vem na faca não, arrombado. Ai, meu Deus, cara. 30/20, mano. Morri pra caralho, mano. 32/20, clã, morri pra caralho. Esse Fabrício arrombado, mano. Tava de hack o Fabrício, mano. Então é isso, cara, espero que você curtiu o vídeo, cara. Infelizmente perdemos um piercing shot de 4, foi de 3, mano. Uma delícia, mas espero que você curtiu o vídeo. Se você gostou, deixa aquele seu like, fortalece pra caramba o canal. Tamo voltando com o PB aí, voltando ativo aí. Comente qual a sua melhor faca que você acha pra dar kick aí, qual a melhor faquinha pra dar kick. A minha atualmente é M7, cara. M7 tá uma delícia, mano. Então é isso, valeu, falou, um abraço, até o próximo vídeo e fui!